Será que Boninho se revoltou com o afronte do Carelli e resolveu colocar fogo no parquinho? É isso mesmo, vai ter treta sim. Boninho resolveu colocar o cropped e botar lenha na fogueira. Ele contou que na próxima semana as provas do líder e do anjo vai ter muitas consequências. Isso mesmo. Promessa é dívida e estamos doidos para ter fogo no parquinho. Estamos cansados de colônia de férias, de Disney. Queremos treta, queremos briga, queremos jogo. É isso que nós queremos. E o Boninho prometeu. E ainda com o jogo da discórdia, que será aquele de colocar as plaquinhas na testa, isso mesmo. Além disso, o paredão terá uma dinâmica diferente, com muitos votos abertos. Será que vem treta por aí? Será que vamos ver o BBB 22 com fogo no parquinho? Será que as plantas agora vão virar carnívoras? Bom, é o que ele prometeu. Tadeu que lute, porque para lidar com esse povo que já não está respeitando ele. E agora então, imagine quando tiver o fogo no parquinho. Ele prometeu, né? Tá bom. Já que o público não queria que o Rodrigo saísse para ter aí movimentação no jogo, então agora ele tem que colocar aí muita lenha na fogueira mesmo para ter muita treta. Olha só, eu trouxe o vídeo aqui para vocês verem que o que ele prometeu é colocar fogo no parquinho e ter muita treta. Veja só o que o Boninho soltou nos spoilers do plantão BBB. Vai pegar fogo e é o que eu quero, é contar todos os babados e polêmicas e, claro, todas as tretas para você. Veja agora o vídeo aí do spoiler do BBB. No BBB, a gente está preparando uma prova do líder com consequências, uma prova do anjo com consequências. E o joguinho da discórdia com aquela brincadeira de põe na testa o que você acha dele. Acho que promete. Estamos esperando, viu, Boninho? É o que queremos, é muita treta mesmo, é muita plaquinha na testa, é muito jogo da discórdia e, claro, muita consequência de todas as provas e dos paredões. Aguarde que vamos ver aí muito babado pela frente. Fique de olho, fique ligadinho aqui no canal Tudo Pela Fama, porque aqui você vai encontrar o melhor conteúdo de todas as tretas e babados do BBB 22.